Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos, vamos! Dos dias dos treinamentos, sofrer fora de casa, jogar fora de casa, né? Isso é muito importante. A gente vê algumas pessoas falando que quando o Palmeiras entra em campo, às vezes a gente tem que dar espetáculo, tem que ganhar de 4, de 5, mas nós aqui dentro sabemos a dificuldade que é, né? A gente joga contra outro time, outro 11 jogadores que correm atrás também dos seus ideais, dos seus objetivos. E eu creio realmente que nós soubemos mudar essa chave, né? Primeiro da Libertadores, mudamos a chave para o Campeonato Brasileiro e a gente acabou de mudar essa chave também para a Copa do Brasil. A equipe está de parabéns pela vitória, pelo empenho, né? E é um grande resultado, já visto que nós temos mais um jogo dentro de casa, então isso dá uma tranquilidade para dentro de casa poder fazer mais uma boa atuação. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa, rapaziada. Vem pra FAM, a faculdade que investe em você.